clear six on you. Who's up top? Ora, quem me persegue, hein? É o espectro que veio me assombrar? Ah, ou os restos de um homem que enviei ao inferno? Capitão a bordo! Manejem as velas! Vamos indo! Estamos prontos, senhor! Fogo! Fogo! Revolta! Ah, belas mestras! Pronto para fugir, senhor! Aqui, fogo! Você... Tá, senhor! Fogo! Dá a ordem, senhor! Não. Há um dispositivo com ele que necessito pegar. Abordarei o navio eu mesmo. Manejem as armas! Há mais alvos chegando! Por Jeová, Edward Kenway! Como posso não ficar impressionado com a atenção que me dás? E o melhor de dois bois, Have a line on him! Thank you.
Uma vida curta e alegre conforme prometido, como me conheço bem. E tu, Edward? Encontrou a paz que procuravas? Meu objetivo não é tão alto assim. Afinal, o que é paz senão a confusão entre duas guerras? És um estoico, então? Talvez eu tenha me enganado a teu respeito. Talvez ela tivesse algum uso para ti, afinal. Ela? A quem se refere? Ah, aquela que espera. Sepultada. Eu esperava encontrá-la, vê-la novamente. Abrir a porta do templo e ouvi-la chamar meu nome mais uma vez. Aí tá. Faça sentido, homem. Nasci cedo demais. Como tantos outros antes de mim. Onde está o aparelho, Roberts? Destrua este corpo, Edward. Os templários, se me acharem...